Fala pessoal do canal O Imperador Lifestyle na Roça, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Vibrando e emanando bastante para o abençoado e querido universo? Eu espero que sim. A Mãe Natureza realmente é excepcional. Olha só a excelência em arquitetura e a inteligência e a sabedoria desses pássaros. Os cuidados e a dedicação, uma verdadeira obra de arte. Nesse vídeo vamos ver o tecelão, o João de Barro e outros pássaros fazendo seus ninhos. E você já teve a oportunidade de ver uma construção dessa? Comenta aí, vamos interagir e não esqueça de deixar aquele legal para fortalecer o canal, valeu? Valeu meus queridos, um forte abraço e segue o vídeo.